Oi, turminha, tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje vamos fazer uma fogueira para a nossa festa junina. É só carimbar as mãozinhas da cor da tinta que vocês tiverem aí em casa, tá bom? A Prolê vai deixar como que faz para vocês, tá bom? Mandem as fotos para a Prolê ver a fogueira de vocês. Um grande beijo e até o próximo vídeo!